Salve, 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 rapaziada! Como é que vocês estão? Tudo na paz? Saulinho começando mais uma live. Salve, meus lindos! E, manos, eu já vou começar a live gravando vídeo. Salve pra galera do YouTube também. Um vídeo, um dos mais loucos que eu... Tipo, hoje eu tava pensando, mano, o que eu vou gravar? CSGONET? Sim, CSGONET, legal. Mas além do CSGONET, o que mais que eu faço? Aí eu tive a ideia. A cada morte, uma caixa bravo no CSGO. É maluco, é? É só ideia idiota, velho. É só ideia idiota, velho. A cada morte no MM, uma caixa bravo. Mas antes, eu quero pegar alguma coisa pra sortear pra vocês. Estou aqui, acabei de depositar 100 dólares no CSGO.net usando o cupom Saulo. 100 dólares virou 140. Todas skins de mais de 10 dólares que eu ganhar, eu vou sortear pra vocês. É, lembrando, sempre que você for depositar no CSGO.net, deposita usando o cupom Saulo, que você ganha 40% de bônus. Vou mostrar pra vocês que eu acabei de depositar mesmo, ó. Cupom Saulo, 100 dólares, padrão, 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 naquele pique. Então vamos lá, rapaziada. Eu vou começar aqui como? Pá, 4 caixas Saulo. Como quem não quer nada, né? 4 caixinhas Saulo. Todas as skins de mais de 10 dólares a gente retira pra sortear. Eu acho que nenhuma dessas vale mais de 10 dólares. Ó, essa Desert Eagle vale. Essas outras não. As outras a gente vende e abre mais 4 caixas Saulo, mas no modo rápido. Peiba. Ganhamos mais uma Desert Eagle. Bodega, hein? Uma caixa Saulo, no modo rápido. Pou! Eita porra! Olha a AWP que vocês ganharam! Mano, vocês ganharam uma AWP Containment Breach, velho. Sim, eu vou sortear. Nesse vídeo eu vou sortear... É, a Desert Eagle não tá disponível, então eu vou pegar SM4 Desolate Space. Vou sortear SM4 Desolate Space. Vou sortear pra vocês também essa AK-47 Points Disray. E vou sortear pra vocês essa AWP Containment Breach. Maravilha? Pra participar desse sorteio é só você deixar o like no vídeo, se inscrever no canal, comentar hashtag Rei do Pro Fit e o seu trade link do lado. Daqui uma semana eu vou sortear 3 comentários aleatoriamente, vou checar se deu like no vídeo e se é inscrito no canal, e vou entregar a skin pros 3, né? O primeiro que eu sortear vai ganhar AWP, o segundo AK, o terceiro é M4. Uhul! Vamos esperar chegar aqui, ó, 3 novas notificações de troca. Chegou a AWP, ela veio field tested, deve ter vindo linda demais. Tá aqui no inventário já. Chegou a AK também, ela veio Battle Scarred, no problem. Aceitei aqui também. E a M4 veio Minimal Wear. Nossa, eu preferia ganhar essa M4 do que a AK, sendo bem sincero. Você prefere a M4 ou a AK? Deixa no seu comentário também que se você... Vamos supor, se eu sorteio a M4 pra um que falou que preferia a AK e o que ganhou a AK preferia a M4, eu troco o prêmio, né? Deixa aí nos comentários também, junto com o seu comentário, deixa se você prefere a AK ou a M4. A AWP não tem como escolher, o primeiro vai ganhar. R$300 a AWP, R$65 a AK e R$77 a M4. Maravilha? Eu espero que R$3.700 seja o suficiente pra fazer essa doideira, velho. Até porque eu espero não morrer muitas vezes. Deixa eu ver quanto tá custando uma caixa brava. Tô lascado. Não, cancela, cancela. Que é isso, velho? 300 pila, velho. Pra que eu fui inventar isso, man? Tá, né? Eu vou comprar 10. Mano, eu não posso morrer muitas vezes, não. Eu posso morrer 10 vezes. No máximo. Tá maluco? 3 pau, 10 caixa, man. Manos, eu espero que dentro dessas 10 caixas que acabamos de adquirir esteja uma AK-47 Fire Serpent no mínimo. E bora, vamos startar esse comp da doideira, velho. Vamos. Nossa, a gente vai começar de TR, velho. Ah, velho. Já tem Ghost no outro time. Ah, não, vou cancelar. Ah, Ghost no outro time é do caralho, velho. Salve, salve, clã. Não, vou jogar safe, eu vou jogar safe, velho. Boa, ele matou, é isso. Ah, eu não vou matar, mas eu também não vou morrer. É, Stonks. Não! Ih, rapaz. Vem. AK! Fire Serpent! Ah, do lado de uma Emerald Dragon. Linda. Linda, é isso, time.
Ó, matei, tá bom, matei. Matei meu primeiro! Tô certo. Tá, no eco nós é sueco, né, papito? Pelo amor de Deus, vou aproveitar esse round pra fazer minhas kills, velho. Senão depois a galera comenta, ah, mó ruinzão, não mata ninguém, foda-se. Vou aproveitar agora pra matar todo mundo. Passou um B. Ai, não! Tem um meio. Peguei meio. Ai, onde eu vou ficar? Ai! Avançou fundo. Ah, alergiei. Olha o timing, velho. Passou um item vermelho. Tô virando, tô meio. Stat track? Não, stat track, field tested, it's ok, vamos ver quanto tá valendo. A gente paga 310, mais ou menos, pra abrir a caixa. É, 140, vamos ver, ó, essa daqui vale 30, não é tão ruim. É ruim sim, pra caralho. Ah, tá no... Não fica atrás assim não, Ricardão. Ricardão atrás não dá certo não. Peguei um fundo. Tem flash? Tem. Banguei. Eita, errei. Foi pra tu. Viada! Que deselegante. Né? Fire Serpent, por favor, linda. Fire Serpent. Opa! Ok. R$1.000. Ok, it's good, my friend. Até comprei uma... É, comprei coisa inútil. Mas tá bom, it's good. Rampa. Ah, eu não sei jogar com essa merda não, velho. Eu vou ter que comprar mais caixa, não! Nossa, eu vou ter que vender até o rim, velho, pra abrir caixa. Ah, não. Tem aqui em cima da caixa, né, direito? Ai, tô com 7 de vida, não posso morrer. Tem dois ali na porta. Ai, não! Tem aqui, tem um, vai rushar, me ajuda. Eu vou me embora daqui. Aí, tamo indo bem, ó. 9 rounds, eu morri 4 vezes. Ah, não, CT. Que isso, velho? Fire Serpent. Varanda 1. Tá no meio lá. Varanda, velho. Eu achei que o cara não me via naquela merda de posição. Ai, velho, F, velho. Eu tô fudido. Como não pegou o tiro, eu também não entendi, velho. Minimal air, pelo menos. Eita! Ai, tem um CT aí de Iberetas, o último. Ah, não, tá indo. Ah, velho, olha a merda. Que merda, hein? Olha as merdas que vem. Game. Olha, ele vai estar bem aqui, ó. Ai! Nas caixas vai dar pro primeiro half, pelo menos. Me fodi, velho. Tem meio. Tá pulando aí. Ah, velho, o que. Ah, eu tô fudido, velho. Tô fudido. Vou ter que vender coisa mais.
Vou até abrir no modo rápido essa boneca aqui, foi. Mano, teco-teco do caralho. Passa parado. Tem nem de bombear já, viu? Misericórdia! Que jogo mentiroso do caralho, velho. Que porra de arma é essa MP7? Opa. Essa aqui vale alguma coisinha. Tá bom, né? Melhor que nada. Tá em fundo pra caralho. Mais 2.000. Calma aí, deixa eu só jogar esse armado aqui, eu vou lá e compro as caixas, cara. Será que os caras estão telando mesmo, clã? Ou nada? Acho que não estão nada, né? Comprei mais 5 aqui, velho. Morri meio. Eu tenho que abrir duas agora, né? Ah, fudeu, velho. Vou ter que abrir 1.000.000. Mais um na B? Não, pera. Dois, os dois dele. Entrou no B já. Estou em cima da caixa. Varanda, varanda 2, 2 varanda. Menos 60, varanda. Vou abrir e vou lá ajudar a Mad, já volto. Uma hora depois. Essa daqui é God, clã. Minimalware. 355 reais. Pagou a caixa, pelo menos. Ele tá na conta principal. Pois é, velho. Eu devia ter feito isso aqui na minha conta ouro. Eu ia ter que abrir 5, 6 caixinhas. Mas não, eu já abri 16, velho. 16 caixas de 310 reais cada uma. Porque a caixa mais a chave. Tô até me descabelando, velho. De tanto que eu já ganhei, de que eu já gastei. Ah, não. Não, eu peguei. Ele ia me matar de qualquer jeito. Vocês gostaram dessa ideia de vídeo, clã? Top. Top, né? Curtindo pra caralho também. Ai, filha da puta. Ah, velho. Ah, velho, que time do caralho. Ah, velho, eu tô ficando nervoso. Eu tô jogando... Oh, filha da puta. Ai, que maldade, cara! Muito cego. Tem mais dois ali. É, se for pra morrer, vamos morrer com estilo, que se foda! É isso, tiltei pra caralho! Vamos morrer, vamos! E o legal é que eu já tenho que abrir uma agora, porque eu morri! Dois meio, viu? Ah, velho. Pegou o alvo. Ah, não acho mais. Não tô encaixando mais bala, foda-se. Ah, vai se fuder. Mano, eu tô tão puto que eu não tô conseguindo dar bala, velho. Eu não tô conseguindo... Eu tô tão puto. Do lado da grafite, aquilo lá me tiltou. Horrores, velho. Tá, stat track, minimalware, pode valer alguma coisinha, velho. É, abri um monte, só me fudi. Aí, ó, filha da... Tem um filha da puta marcando escuro alto, velho. E lá vamos nós. Peguei C4, escuro baixo. Filha da puta! Acabou, acabou. Muito obrigado pelo jogo aí, clã. Foi God. Ah, mano, a Valve. Mano, não vem a Fire Serpent nem por um caralho, velho. É uma beretas duplas. E, mano, eu vou abrir uma de extra. De extra, assim, pra vocês. Só pra vocês verem que a Valve é uma merda. Aê, nova! Uhul!
Velho, eu abri 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23 caixas. 23 caixas de R$310 mais ou menos cada uma. Meu Deus. Velho, eu vou fazer o seguinte, eu vou fazer contratos metade e metade pra valer a pena, saca? Ah, mas é lógico que a Valve... Não, fica vendo. Fica vendo o que a Valve vai fazer. Ó. Ah! É claro! Não, ok. Mais um, porque a gente quer ver. É claro. Não, pera aí. É legal, a Valve é top, velho. Pera aí, mais um. Ó, fica vendo. Aê, mais uma da teia. Uhul, perdemos mais um. É, vamos lá, mais uma. Vamos, porque a Valve é maravilhosa, velho. Ai, Saulão, vai abrir caixa na Valve é a melhor coisa. É, a melhor coisa, velho. Só P2000. Aê. Ah, finalmente uma, né, Valve? Muito obrigado. Vamos lá, mais uma. É 30%, é 30%. Aê! E agora, Clã, eu quero mais é que se foda, velho. Vou fazer um stat track, que se dane. 20%, velho. Eu vou colocar uma skin de 311. Duas skins, R$700 as duas custam, velho. Somando o preço delas. Vamos, velho. 20% de vir ou uma P90 Dragão de Esmeralda, ou uma P2000 com uma onda, ou uma Alp Grafite. Mano, eu quero mais é que se exploda. Foi. Ah, veio a Glock Vogue. Ótimo. Uma merda. No final das contas, a gente saiu de verdade mesmo com uma P2000 de R$1.000. E digo mais, velho, eu vou fazer o contrato com ela. Ainda tem gente que fala que Valve é melhor que CSGONET, velho. Tem gente que vem com essas piadas pro meu lado, velho. Quero que se foda, eu vou fazer o contrato com ela. Quero nem saber, eu vou fazer um contrato com essa aqui, mano. É 10% de chance de vir uma Fire Serpent. Mano, 10% é lógico que deu ruim. Eita porra, Fire Serpent veio, irmãos! Caralho! 5 mil! É isso! Caralho! Meu Deus! Ai, meu Deus do céu! 5%, irmãos! 5% veio a Fire Serpent! No final das contas, a gente ainda saiu no prejuízo. Sim, saímos no prejuízo. Mas, foda-se, tá bom. Mano, o pior de tudo é que eu devia ter feito contrato só com Skin Factory New. Ah, mas foda-se, velho. Porque se eu tiver... Porque a P2000 era Factory New. Se eu tivesse feito só com Skin Factory New, a AK teria vindo Factory New. Mas tá bom, velho. Tá ótimo. Se eu tivesse... Às vezes, se eu tivesse feito com a Factory New, não teria vindo a AK. Show. É isso, velho. Tá maluco. Então, galera, esse foi o vídeo. Se você gostou, arrebenta aquele like que eu posso fazer isso mais vezes. Se tivesse dado merda, eu ia sair com uma Glock Vogue, uma Mac 10 da merda e uma outra skin, foda-se. Mas não veio a Fire Serpent, velho. God. Tá louco, tá isso, meus lindos. Um beijão do Saulo pra todos vocês e fui! Tamo junto, mens!